perdido pecador, longe do meu Jesus, já me achava sem igual a perecer sem luz. Meu exaltado Cristo viu, dando-me sua mão, e salvar-me conseguiu da perdição. Cristo me amou e me livrou. O seu imenso amor me transformou. Lembra como comecei? Ah, no início do culto eu citei Roberto Carlos. E até ele teve. Até ele chegou a essa conclusão. Muitos não querem ver. Eu espero que não seja esse o seu caso. E ele fala que as mentes estão em eclipse, né? Estão escurecidas. Mas tudo está escrito no Apocalipse. Palavra de Deus que foi lida aqui essa noite. Apóstolo Pedro, ele fala que surgirão falsos mestres. Você não precisa acreditar em mim, você precisa acreditar na Bíblia. Tudo que você ouvir, filtre na Bíblia, que é a palavra de Deus. Que Deus possa estar te abençoando, abençoando a sua família. E acima de tudo, que você possa tomar uma decisão de entregar a sua vida ao Senhor Jesus, sabendo que religião não vai te levar para o céu, sabendo que ter uma família, na família, uma pessoa que teme a Deus não vai te levar para o céu, mas sabendo que a justiça e o amor de Deus estão presentes e sabe como você, como eu vivo, como nós vivemos. Seja engrandecido o Deus da minha vida. É com este canto que nós iremos terminar este culto, este momento aqui. Que Deus abençoe a sua vida. Sobre todos é Senhor.
Amém. Culto ao vivo na TV. Oferecimento. Mecânica Tavares, mecânica em geral. 3362-1471 e 99276-8506.